Salve, rapaziada, mais um episódio do nosso motor alienígena. Que é isso, gente? Que motor que é esse da PES? Se você não tá acompanhando, tá osso. Assiste esse vídeo aí, assiste os outros que eu já postei, que o bagulho tá louco. Esse é o motor alienígena, rapaziada, ó. Esse é o motor de 150 da Honda, com a parte de cima da R15 Yamaha. É o Yamaha Honda. Estamos aqui hoje com o engenheiro Cauê. E o bicho tá uniformizado. Bonitão hoje, hein, pai? Agora eu tô trajado agora. Você tá louco? Então é isso aí, rapaziada. O Cauê vai ser o responsável pra fazer o escapamento pra nós. Você já viu aí, Cauê, como que é o... Já o escapamento? Tá lá, olha aqui pra você ver como que é. Só pra você sentir o drama. Mano, mas por pelo, Cauê. Quase deu bom. Se você quiser usar esse aqui também, eu corto aqui. Não, misericórdia. Esse aí é da minha azul. Você tá com dó do Titânio. Não, esse é da minha azul, coitado. Esse é o caro, homem. Olha aí, mano, por pouco. Na verdade, se o cara dá uma marretada aqui nesse coelho, dá, mas eu não quero mexer na estrutura, porque esse motor não vai ficar aqui fixo pra essa moto, né? Esse motor dela tá ali guardadinho, lá, lá, rapaziada, ó. Lá no cantinho, ó. Chama. Deixa comigo. Top, né? E também o Caio vai fixar também o radiador. Aí tem as mangueiras que já veio do radiador, não sei se vai dar pra usar as mangueiras originais, se não der, não vai ter que ir atrás de outras, né, Cauê? Ah, alguma coisa a gente pode fazer também as mangueiras aqui tudo no inox também. Pode ser também, fazer, né? Fazer tudo no inox, o mais justo possível aqui, e pelo menos já fica certo, né? Nós usamos a mangueira só no, só no cotoquinho, assim. É isso aí. E lembrando, rapaziada, que a moto não vai ser carburada, tá? A gente só colocou o carburador pra dar a primeira partida pra ver a estrutura do motor. Agora, quando vai fazer o escape, a gente quer ver se o motor tá filé, se não tem nenhum bagulho errado. Né? É, pra poder depois abrir e mexer alguma coisa que tiver de errado. Gostei dessa moto aqui, que ela liga no pé, né? Liga no pé, bateu, pegou, mano. Aqui, ó. Olha como que liga aqui, ó, no pé. Ah, você liga. Aí, ó. Liga pra galera ver. Ligou. Aí, viu? Desligou. E liga mesmo, olha lá. Já era, liga mesmo. Ó, liga não, ó. Olha lá. Liga no pé o bagulho. Liga no pé, rapaziada. Aí que eu já vai deixar também feita a sonda pra banda larga, pra gente acertar essa moto aqui. Então tem muito trabalho pra essa moto ainda. Então vamos lá pra outra loja, lá pro território do Cauê, onde ele vai fazer acontecer os trampos. É, esse que vai ser o X. Aí, galera, os caras estão estudando aqui, ó, na R15, pra fazer a ligação lá, ó. É a bomba que é pra trás aí. Então chama, galera. É isso aí, a moto já tá encarretada. Daqui a gente vai lá pra outro giro, lá na parte da retífica, né? Onde o Cauê fica na outra loja. E a gente vai meter marcha nesse projeto aqui, rapaziada. Finalizar ele pra gente poder estar andando na rua já com o radiador e já com o escapamento, tá, galera? Pesão! Chegamos na sua área hoje, hein? Já fiz um pré-montamento aqui já. E aí, neguinho? Chegamos na área do Cauê Lemos. É, agora olha aí. Race Channel. O que você achou? Top. Você tá doido, mano. Dá uma dó tirar esse motor. Acho que eu vou tirar esse motor nunca mais daí, mano. Ah, não, não precisa não, mano. Rapaziada. Já dá pra ligar? Já com fita isolante e tudo. Rapaziada, não tá soldado ainda. O Cauê só fez aqui uma pré-montagem com fita. Cauê, mas esse aqui mesmo, mano. Nossa, passou longe do quadro, ficou top, mano. É, aqui, ó, o ângulo ali, só pode só colocar a flange, né? Tá preso aqui, só pra colocar a flange. Aqui ele livra do quadro, né? Passa bem rente aqui, o pedal aqui, ó, não pega. E tá top, usando rapaziada, olha aí. O intermediário aqui do GRS. Isso. O de titânio lá, que é um escapamento, tipo assim, relativamente bom, que a gente viu que funciona, ele é mais grosso aqui no intermediário. Uhum, Eu coloquei um aqui mais fino, porque aqui a gente não tem o catalisador para restringir. Certo. Então, o que o catalisador ia estar restringindo aqui... Mano, mas é eu acho que... Aqui vai estar fazendo um serviço. Rapaz, esse aqui é o jeito que você queria, né? É o jeito que eu queria. Na R15, na verdade, né? É. Mas aqui eu acho que é isso mesmo, Cauê. Isso mesmo. Mano, pela configuração do motor aqui, eu acho que isso aqui vai funcionar mais legal. É isso aí, galera. E o shopping do Cauê tá evoluindo, hein? Porque essas coisas aqui não tem no shopping, não, hein, Cauê? Não, não, não. Isso aqui é tudo coisa rapaz nova. Rapaz do céu, nova, rapaziada. Aqui, ó. Tem até luva agora. Luva de pedreiro? Luva de pedreiro. É isso aí, galera. Então, tá aqui o projeto. Próximo passo agora é dar a primeira partida e escutar o ronco desse motor e dar um rolezinho na rua. Uma fase da moto tá pronto.
que é o quê? Fazer o escapamento. Então o Cauê já desenrolou. Vou mostrar pra vocês como que ficou. Olha aqui, ó. Ficou top. Cauê, sabe que eu paguei pau aqui? Nessa sonda aqui, mano. Você tá louco. Olha a sonda ali, ó. Bem discretinha. Já colocamos a sonda também, rapaziada. Então, porque como vai ser o motor de corrida, nosso objetivo é fazer ela correr de final. Sim. Porque o nosso projeto, a gente não monta e fica andando na rua deixando de enfeite. A gente faz o bagulho teste de durabilidade. Eu acho que essa motinha aqui vai dar pra falar. Eu também acho que vai. Eu falei pra você, é o famoso chocar o mundo. Ficou chocante. Você é louco, rapaziada. Então, tá aqui pronto o escape. Agora falta o Cauê fixar o radiador e fazer o sistema de água, colocar um... Então, na verdade, o radiador ali, o que eu tava pensando em fazer? Tava pensando em fazer ele tudo assim no tubo de inox, igual esse daqui que eu fiz. Entendi. Aqui, o que vai acontecer? Eu usei uma liga de inox, que ela tem um pouco de carbono. Ainda certo. É o 304, só porque ele tem um pouco de cromo. O que vai acontecer com ele? Ele vai começar a azular sozinho, então ele vai ficar até aqui, mais ou menos aqui, ele vai ficar azul. Entendeu. E que, olha, eu queria fazer o quê? O sistema da água, aqui os canos da água, eu tava pensando em fazer tudo de inox, tudo com essa soldinha bonitinha assim, até ligar no radiador. Eu acho que ficaria legal. O que você certo. Acha? Ah, sei que... Mano, mas vai dar trampo, não vai? Não. Você não quer fazer provisório só com as mangueiras pretas e depois você fazer isso daí? As mangueiras pretas vai ficar muito remendeiro, entendeu? Vai ficar entendeu. Um pedaço de tubo, um pedaço de mangueira, um pedaço uhum. de... Aham, e acha um inox fininho assim? Acho. Você que manda o quê? Você que é o cara do bagulho. O que dá pra fazer? Dá pra fazer passando bem rente aqui, ó, o motor aqui, ó, contornando bem pertinho uh-huh. aqui, tu, ó, pra mostrar que, tipo assim, foi um projeto feito pra isso mesmo. É vamos isso mesmo. Uns pedacinhos ali. Aí vai ser fácil o acesso pra arrancar e, tipo, precisa desmontar a parte de cima. Então é isso aí, galera, ó. Dá pra uma partidinha pra galera escutar o ronco do motor. Lembrando, rapaziada, a gente só vai andar na rua assim que eu ia terminar o radiador. Pra a gente não quebrar o motor, né, mano? Já tá ligando aqui parada, beleza. Ligou CDI. Nossa senhora, bateu, pegou. Combustível. Como se eu quiser dar uma ligadinha pra descer um pouquinho, já tem, né, na Cuba, né? Tem pressão, viu, rapaziada? É igual ligar uma XL. Igual ligar uma XLão. Olha aí, ó. Aí sim, a gente vai pra rodovia, mano. Quero passar aqui uns 10 por hora. Galera, ó, chegamos na parte do radiador. Então, quando a gente tá aqui soldando o radiador, ó. Vou mostrar pra vocês como que tá ficando. Por enquanto, a gente manteve as mangueiras originais mesmo. Olha aqui, ó. Então, ó. Então, já passou a mangueira aqui da bomba. Da bomba tá indo lá pro outro lado do radiador. E daqui tá indo pra ali. Entendeu, né? Chama. Um vai pra lá, o outro vai pra cá. Rapaziada, esse lado aqui. Vou mostrar pra vocês o outro lado aqui agora, como tá ficando, ó. Olha aí, ó. Então já tá aqui no motor já certinho, as mangueiras, ó, bonitinha. Olha aí, ó. Que top, galera, ó. Falta aqui o radiador.
Aí falta só correr e fazer um reservatório, que eu já deixar pronto também pra nós um reservatório. E é isso aí, galera. Chama! E aí, negão bala, agora vai! Marcha! Agora tem lubrificadeiro! E aí, Cauê, deu muito trampo? Ah, deu um trampo aí, mas ficou. Pelo do camelo. Aí, rapaziada, ó. Então ficou aqui todas as mangueiras ou girinais, ó. Radiador, bonitinho. Tá aqui a mangueira, tudo bonitinho. Então os carburador. Tivemos que fazer uma lubrificação externa aqui, porque deu um probleminha aqui inesperado, mas... Na verdade, não foi um problema inesperado, não. Foi um probleminha aqui mal calculado. O cara fez uma junta sem furo de lubrificação. Tá ligado, né? Tá bom. É que eu achei que ia subir pro Wi-Fi, mas aí deu certo pelo cabo aqui, ó. Teve que cabear. É isso aí, rapaziada. Do outro lado aqui, ó. Corre fez um reservatório, então tá aqui a bomba, rapaziada. Olha aqui, ó. Certo? Tudo aqui o sistema. Tá aqui um reservatório de água, ó. Então tá aqui o nível de água tudo bonitinho. Tudo filé. E é isso aí. Quem que é o pedala, Robin? É o Cauê. Pedala, Robin. Quem é o pedala o trem? É o pedala neguinho. Só pedala então o trem. Então vai. Porque tem compressão, rapaziada. É meio embaçado de ligar, mas liga. Vai. Falou, Leque Bravo! Ihu! Ó, ligou pra sim, doido. Ó, lembra. Ó, lembrando que o comando que tá aqui é o de baixa, né, mano? Depois aí dá pra dar uma volta com o de alta. De alta, pra ver se muda alguma coisa. Demorou então, rapaziada. Ver a pressão. Agora nós vamos ver agora, rapaziada. Lembrando, o primeiro rolê sem regulagem nenhuma. A gente vai começar agora os acertos da moto. Mas o que vale é o primeiro rolê, né, galera? A regulagem vai dar um rolezinho de boa, mano. Ó. Rapaz, você tá empinando, doido. Filé, neguinho? Tá andável? É só regular o carburador? Só regular? Esse carburadorzinho vazou. Vazou. Mano, é a sujeira, neguinho. Esse tanque aqui tá morto. Não, é o tanque, tá embaçado esse tanque. Esse tanque aqui, aí vai ficar filé as regulagens. Quem que é o próximo? Dá pra andar? Dá. É eu, mas você que liga pra mim, que minhas pernas não tá muito boas não. Tá fácil pra ligar tá. Agora, deu calço hidráulico ali, tá suado. É mesmo? Encheu de agora que encharcou, é que o combustível desceu ali, daí lubrificou o cilindro, entendeu? Então vai, cara, liga. Vai lá, você dá um rolê. Vai lá, você que eu vou então, filmar você canelando me ali. Me liga, então. Eu vou filmar você canelando, hein? Me liga aqui, ó, me liga eu. Tô aqui em segurança. Tá ligado? Primeiro as mãos. Tá ligado? Deixa eu pegar. Não, coloca o xingol lá, só passa. Isso, fechar aqui. Vamos ver se vai. Tá foda. O pezinho já tá lá no. A moto tá aqui, o pezinho tá lá na matriz. Hein? É, ele aqui já tava meio. Não, esse pezinho tem. Ele ficou pegando a canela, né, mano? Nossa, mano, fica. Eu jogo ele pra trás. Deixa o neguinho, vai botar um. Desliga e liga a chave, vamos ver. E se a bateria você descarregou? Sim, mas não. Nunca na vida. Sim, mas não. Deve estar fraca já. Certeza, né? Tem ninguém de bateria. Porque tava parado, a moto não carregou. Vai ser mais fácil dar um tranquinho. Tá bom, mano, esse pedal aí vai. Agora vai.
Alguém sabe ter um contato do pedal forjado? Deixa eu tentar pedalar um pouco, Krebs. Tá com 11 de taxa. Tô, Rick, segura aí. Deixa eu pedalar um pouco. Pedala, pedala. Pedala, Robinho. Tá fechado. Não, acelera, Cauê. Eu abaixei o acelerador. Ah, você abaixou? É. Na hora que for pegar, acelera. Ligou, rapaziada. Ligou de novo. Canela dele é atrás, pelo lugar. Olha o R15 lá, neguinho. Ah, é, mas. Ah, muito excesso de alta, né? Mas agora partiu pra segurar. Olha o R15 lá, vai, besta. Vai de R15 ali que você vai ver o que você vai achar. Quero ver. Oh, enquanto regula a embreagem aqui, eu posso fazer a propaganda pra vocês rápido? Lógico. Você que tem um sonho de ter um motão, um marrecão e um solzão na cara, por apenas 6 centavos, você pode realizar seu sonho. Vem aqui, nego barra. Vem aqui, nego barra. Corre! Corre! O louco! Pela motão! Chama aqui, rapaziada, ó. S1000RR, ano 2020. Falei, pra não falar mentira, né? Como que veio o ano dessa moto? Sei lá. Cara, é 2021. Aqui, ó. 2020, aqui, 2021. Mano, a moto aqui tem 50 mil só de investimento, hein? Só de escape, de fibra de carbono. Alguns preparação aqui que é segredo, só o dono da moto vai saber como ganhar. Aham. Uhum. Tem 50 mil e reais. A quilometragem? É zero. Nunca, quase nem rodou. Ó, a chave nunca aqui, mas a moto não, acho que tem... Não tem 7 mil quilômetros rodado. Por apenas 6 centavos você pode levar para casa, se você for um sortudo, essa linda nova aqui, com escapamento, roda, bolha, tanque, banco, tudo. E lembrando, se você for o maior comprador dessa ação, se for o maior cara que comprou, sabe o que você vai levar para casa? Uma R15 Nitro. Verdade, mano. Igual essa aqui, ó. Igual essa de outra essa cor aqui... ou mesma cor? Vai ser outra cor. Outra cor. Novidade, mano, né? Só que vai ser um R15 original Nitro. Nitro. Eu tô tentando raciocinar. Então é isso aí. É só você clicar no card que vai estar passando aqui em cima ou na descrição por apenas 6 centavos.
Pelo amor de Deus, editor, não esquece do card, mano. Bora pra ML lá. Marcha. Dá uma lapidada boa nela agora, né, mano? Porque tá mesmo. Meu Deus do céu. Não tem ninguém lá em cima. Só tá funcionando só. É, a gente tem que. Vamos acertar essa moto, rapaziada. Ir no Tutoyama. É. E dar. Dá-lhe a quinta até o cabo enrolar. Esse cara tá andando muito com os gaúchos, bicho. Dá-lhe a quinta nela até o comando torcer essa vez. Aí depois ela vai quitar. O segredo é parar já. Já tá fechado. Foi legal o talento. Rapaziada, é isso então. Não tem muito o que a gente inventar aqui. Não vai adiantar também a gente mexer agora no comando variável de alta. Porque tem que acertar o carburador, né? Aí nós trava ele de alta, acerta o carburador. Próximo vídeo, Tutoyama com o Nego Bala enrolando o cabo de quinta. É isso aí. Até o motor dizer... Chega. Para. Quero ver girar uns 14 agora a carburada. Bom, dá pra pôr um conta-gira, alguma coisa pra ver esse motor girando, mano? Pô, tem um painel lá na... Tem uns painel lá na matriz. Tem um painel, dá pra pôr um painel aqui pra nós ver gira e até a velocidade, mano. Vamos ver, né? É, vai ser top. Painel... Ah, mas o painel vai travar um 9.9, vai ser pouco, não vai dar. Olha que... Rapaz, então é isso. Ó, lembrando pra você que pulou o vídeo e não viu, S1000, tá o pelo, tá na ação. Volta e você vai entender o que tá acontecendo. Fechou? Até o próximo vídeo e tchau. Valeu.